jij tien tot erbij? Oh ja, wat doe je? Kanaal. Uau. Grafica legal. Dê muitos like e se inscreva no canal. E o tema do vídeo de hoje é? Brincando com um balão gigante. Na piscina com corante. Olha lá, pessoal. A gente encheu um balão gigante com água. Tá muito pesado. Estamos brincando aqui. Olha. Na piscina. Eu vou fazer voar com a Maria. Um, dois, três e... Ele não estoura, ele é o balão mais forte do mundo. Voou uma coisa lá. Essa aqui é... Vamos correr. Ele estourou. Sobrou nada, pessoal. Vamos encher de mais água? Vamos. Vai lá. Vamos lá. Ele não ficou o coração, ficou o cachorro. Agora nós estouramos o balão e enchemos de novo, ó. Agora ele ficou um cachorro agora. Me dá meu cachorro. É o balão do cachorro. Olha aqui. O meu cachorro. Olha aqui meu cachorro. Olha aqui meu cachorro. Eu estou fazendo força. Um, dois, três e vou jogar. Vai jogar. Joga. Oh. Um, dois, três e... Tem que ter força. Eu não tenho força. Tem que ter força. Olha o arco. Um, dois. Fazendo ginástica. Faça ginástica. Será que você aguenta ou quer ajuda? Não. Porque agora tem que ajudar, mas... Muito legal. Olha, parece um amendoim. Vamos mostrar. Pessoal, pega lá de um lado e do outro. Ó, um amendoim! Já pensou em estourar na cabeça de alguém? Não, minha não. Então vai lá. Senta aí, mãe. Senta. Opa. De bom, né? Muito bom fazer isso. E ele tá com... Olha, ele tá ficando maravilhoso. Ó. Acho que ele tá perfeito. Ele tá perfeito. Ai, ele cai tá na piscina. Vamos esticar ele na piscina. Vai lá. Ai, que legal. Olha o meu slime, gente. Tá perfeito. Perfeito. Vamos juntar ele para nós ver. Que comprimento que dá. Temos que cuidar para nós não derrubar. Ah, tem que esticar devagarzinho. Devagarzinho. Vamos fazer o clique? Vamos. Vamos fazer o clique. Vamos dividir em dois pedaços. Nem adianta. Agora vem. Perto do amarra e sempre o cabelo, porque senão gruda. Deixa eu segurar aqui. Eu seguro. Deixa onde tá, é só soprar. Aê, muito bom. Vamos fazer mais um. Não pode, hein? Entendeu? Vai. Enchendo o balão. Gigante na piscina com água com corante verde. Vocês já viram esses vídeos. Olha aqui, gente, a bexiga de coração. É, vocês viram o vídeo do nós enchendo a piscina de corante. Agora a gente vai encher o... Já pensou que tá transparente dentro, menina? Sim. Vamos ver o que que vai dar. Põe lá, Maria. Ficou transparente. Olha lá. Põe aqui. Nossa, vamos ver. Tá gigante, grossa, maior. Segure. Olha, gente. Segure lá. Segure, Maria. Põe na boinha ali quando ela ficar gigante. Ai, tá caindo. Segure. Eu tô segurando. Olha aqui, gente, o coração.
Vai lá. Aqui, aqui. Segura lá. Ai. Nós vamos tomar um banho. Ajuda, mãe. Olha lá. Tomei na cara. Olha lá. Vai. Você agora faz essa missão, que eu não. Olha, nossa vida. Só, vamos enchendo. Pega a boinha, mãe. Boinha. Agora a gente vai começar a roda. Eu vou começar a cair. Traga a boinha. Ai, a boinha vai sair. Cuidado. Vou até aqui, certo? Ai! Canoa. Canoa. Cadê a canoa? Pega a boia, Maria do Céu. Ai, olha lá, pessoal. Consegui, né? Nossa, acho que vai botar um galho aqui dentro. Peguei. Peguei, peguei. Achei, achei. Traga a boia. Eu vou erguer pro pessoal ver o tamanho do carro. Ai, tá muito pesado. Nossa, que grandona. Põe a boia aqui pra mim põe ela, né? Acho que ela segura aqui. Pega. Isso. Vamos, pai. Enche a jarra com água pra mim. Segure o balão pra mim. Já tá com água. Segure assim o balão. Abre o balão. Aqui. Fique de ladinho pro pessoal que vê que as torres tá frio. Segure. Segura nas. Segura nas. Você tem que segurar nas duas pontas. Nas duas? É. Vem, firme. Meu Deus. Ai, tá enchendo. Tá enchendo. Tá enchendo muito. Vamos. Tá enchendo. Mostra pra pessoa. Vai pro topo. Erga lá. Erga. Nossa, pessoa. Olha só o tamanho. Deixa ele aqui pro pessoal ver nós enchendo ele. Ajuda lá agora. Pegue. Segura. Segura ele na beirada. Segurei. Tá segurando, Maria. Eu vou enchendo, mas não dá. Olha, distorce lá. Meu Deus. É muito difícil. Abra lá pra mim. Nesse desafio. Vou apanhar. Aí, não. Vamos mostrar para o pessoal que amanhã está pega embaixo. Consegue? Consigo. Olha só, pessoal. Olha o tamanho. Meu Deus. Deixa... Nossa, parece um bagre. Uma ponta está maior, outra está menor. Mostra para o pessoal. Ai. Uma pata maior que menor. Oh, parece um cachorro. Uhul. Vamos encher mais. Vamos. Enche, Deus. Vamos mexer. Ah, faça assim, ó, Maria. Meu Deus. Eu tô morrendo aqui. Será que tá bom já ou vamos pôr mais? Um pouquinho mais. Quando eu for... Mais um. Abre lá. Meu Deus, como vai a água. Isso aqui dá pra uma bela cama. Que tamanho. Pega a boia lá. Ai! Estamos tomando um banho. Você tá tomando, eu não, tô de boa. Só molhar a metade. Vamos ver se vai ficar dentro da boia. Aqui, ó. Ai. Que boia. Ei, que boia. Entrou. Ai, vamos tentar dividir. Ai, deixa que eu pego. Ai. Ai. Ai,